Programa Entre Nós, um oferecimento Cinema Decore Sacaro. Seja diferente, seja exclusivo. E Le Chloé Atelier. Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? No Entre Nós dessa semana, vamos trazer dicas de como manter o coração forte e saudável para uma vida longeva. E o nosso convidado, Netomé, é o doutor, o cardiologista, doutor Beretta, que também está presidente da Unimed de Capivari. E se você aí quer ter o cabelo tão bonito quanto o do Alex, traremos o cabeleireiro Anderson Marques para dar dicas para gente de como cuidar do nosso hair. É muito bom. E a desenvolta e talentosa apresentadora, deixa eu ver quem é, você, vai trazer uma matéria bem legal que ela fez nas ruas de Sorocaba. Você conhece hipnose astrológica, Alex? Pois é, a hipnose astrológica ajuda você no autoconhecimento, dando uma vida mais profunda das informações que você merece saber de você mesmo. Tudo isso e muito mais aqui no Entre Nós. Fala, meus queridos, tudo bem com vocês? Está no ar mais um Entre Nós, sempre com muita alegria, com muita descontração, né? Bom humor, que não pode faltar, irreverência e boa informação, que é o mais importante na vida de toda a comunidade, principalmente a nossa, né, brasileira. Ah, Netomé! Olá! Tudo bem, gatona? Bem, e você? Tá linda hoje. Muito obrigada. Tudo de preto? Não, é preto e azul, Alex. Ah, desculpa, eu achei. Estou combinando com você. Estou olhando para parte de cima. Estou combinando com ele. E aí? Obrigada mais uma vez por estarmos juntos novamente, né, Alex? Levando tudo que é de melhor para as pessoas. Melhor mesmo, porque você sabe que uma coisa que é muito importante, eu sempre falo e acredito que vocês também concordem, que é a prevenção. Na vida tudo tem que ser preventivo. Tudo. O planejamento familiar tem que ser preventivo, certo? Tudo que vai fazer no próximo ano tem que ser planejado. E a saúde não é diferente. Uma das causas que mais mata no mundo, aliás, a que mais mata, são os problemas cardíacos, né? É verdade. E a gente é uma bomba relógio silenciosa que muitas vezes ela informa assim de... Na hora que aconteceu. Impactantemente falando, né? Bum! Acontece e a pessoa infartou. E essas pessoas, na maioria das vezes, têm menos de 50 anos. Só para ter uma base, abaixo de 55 anos é onde acontece o maior número de infartos. Exatamente. Né? E lembrando que eles são fulminantes. Quanto mais jovem a pessoa infartar, menos a chance dela sobreviver. E outro detalhe também é que você, que bonitão ou bonitona, que quer fazer praticar um exercício físico, fazer aquela caminhada mais rápida, uma cirurgia plástica. Não, e quer para uma academia também? Tem que se cuidar. Tem que fazer uma prevenção. O que custa fazer um eletrocardiograma, uma análise rápida para fazer uma avaliação 100% do seu coração? E como está o seu coração? Meu coração está... batendo forte. E saudável? Saudável, eu pratico esporte, não sei, né? Quem vai responder isso pra gente é o doutor Beretta, que tá aqui mais uma vez. Seja bem-vindo, doutor. Muito obrigado. Cardiologista. Cardiologista. Com pós-graduação em medicina esportiva. Que é uma maravilha, né? Sim. Hoje em dia, né? É. E o senhor também está presidente da Unimed de Capivari. Presidente da Unimed de Capivari. Então, Mr. Presidente, seja bem-vindo. É um bem-vindo. Você sabe que quando eu terminei cardiologia, o cardiologista naquela época tinha um medo de movimento. Tinha medo de atividade física, porque o cardiopata, até então, em 30, 40 anos atrás, ele tinha que ficar quieto. Você tem uma cardiopatia? Não se mexa, fica quieto. Aí, ao longo do tempo, se estudou que a atividade física faz bem também, desde que planejado e graduado. Certo. Aí que apareceu a reabilitação cardíaca para os doentes. Então, essa pessoa tem que fazer e deve fazer atividade física. Qual é a importância dessa avaliação cardiológica antes das atividades físicas, antes de iniciar um projeto de começar a se exercitar? Veja bem, se ele é sedentário, eu acho que ele tem que saber o que ele tem, como ele é, o que ele pode. Né? O que não pode, né, doutor? O que ele não pode. Atividade física é alguma coisa que você tem que fazer. Você nasceu para andar. E se pensar que braço foi feito para pular de galho em galho, eu não posso discutir isso. Mas a função primordial do ser humano é andar, né? Você tem que andar, então essa é primordial. Aí existe, ao longo do tempo, atividade física esportiva, atividade física dos atletas,
que se trata de uma situação em que ele vai utilizar todo o corpo de uma forma muito otimizada. E o coração, usando, chega de 30 vezes mais do que você está parado. Então, atividade física de uma forma intensa, o seu coração chega a trabalhar 20 vezes mais. Então, como é que você sabe que ele pode suportar esse impacto? Um coração do indivíduo normal, andando, ele bate 100 mil vezes por dia. E quando você faz uma atividade física, você chega a manter, dependendo do tempo, uma atividade aeróbica de longa duração, uma frequência cardíaca de 170 batimentos por minuto. Você já fez exame cardiológico? Já, já. Quais são os exames importantes? Faz estresse. Bom, primeira coisa, tu vê a cara do médico. É, médico. Eu tô vendo a minha aqui. É. Tem que ver o médico. Já tô me sentindo meu coração melhor, só de você estar aqui. Já tá batendo mais forte? Ah. De preferência. E ele vai ter que tirar uma história para saber. Olha, na minha família todo mundo morreu de infarto. Quer dizer, uma história familiar importante. E é uma coisa que você não consegue mudar porque é genético. Ou eu tive lá uma determinada situação no passado, enfim, uma história clínica. Certo. Bem feita já te dá uma situação muito favorável. E a partir daí o exame físico, você vai examinar e vai tirar mais dados. E eu, particularmente, como cardiologista, eu acho que no fim de tudo isso tem que vir um eletrocardiograma. Doutor, então, esse indivíduo que já tem geneticamente na família pai e mãe cardiopata, ele tem que ter um cuidado maior com a saúde dele? Então, na verdade, hoje a gente tem uma série de exames aí para você avaliar risco matemático e fazer prevenção de risco. Eu, pelo lado empresário agora, Unimed, eu tenho que fazer minha gestão de risco. E muitas vezes, eventos que podem ocorrer, se você estiver fazendo aquilo bem feito, ele não está ocorrendo, você não pode dizer que não vai ocorrer. E é o que acontece com o teu corpo, né? Hoje a gente vê muita propaganda de câncer de mama, tem um certo volume de câncer de mama. Só que é um exagero também, esquece do coração, o que é que mais isso, mata. Isso. Fala do câncer, que o câncer mata. Porém, os problemas cardiovasculares são infinitamente mais ocorrentes, né? A gente percebe, na verdade, que quando a mídia entra fazendo propaganda de alguma coisa, as coisas aumentam barbaridade. Eu, por exemplo, como tenho consultório, faço medicina esportiva, o pessoal tem falado muito pouco da cardiologia, então às vezes não aparece aquele volume extra de pessoas. Já sei quando a gente pode fazer o mês do coração. Sim. Em junho, dia dos namorados. É verdade. Não tem o outubro rosa, novembro do toque, não sei isso, o quê. Vamos começar uma campanha do mês do vermelho. Isso. Olha o vermelho do coração. Do coração, aquele que bombeia. Podemos começar essa campanha através da Unimed Capivari. Quem sabe isso ganha espaço no cenário nacional, hein? Mas, por outro lado, a facilidade de atendimento, o eletro ficou viável, o consulta com o clínico ficou viável. E a consulta com o urologista, o pessoal corre, né? Quais são as principais doenças cardiovasculares? Principais doenças cardiovasculares, insuficiência coronariana, que é o que é isso? Que acarreta o infarto. O infarto do miocárdio é uma condição médica súbita, aguda, e que vem de uma série de mecanismos que ocorrem no sistema circulatório do coração. Se o ser humano não tivesse infarto, pelo lado cardíaco, independente de outras doenças, ele ia viver 100 anos. Olha, porque isso, realmente o que mata é um episódio agudo. Porque a doença vem quando você nasceu, você já começa a ter. Claro que num nível muito baixo, um nível pequeno, e ela já começa a se formar defeitos dentro do sistema, e que isso ao longo prazo você vai lá e fortalece. Hoje a molecada está usando os andrógenos, esses medicamentos. Estou vendo o pessoal usar até testosterona. Os hormônios já estão muito facilitadores, né, Alex? Isso. Todo mundo ficou meu médico com a internet. Vai no senhor Google, doutor Google, e vai lá pergunta fazer isso. Anabolizante. Eu tenho uma experiência que garoto de 13 anos, magro, chega lá, doutor, eu quero engordar, que eu quero fazer musculação engordando. Uhum. Quer fazer musculação? Onde ele tirou isso? Ele quer engordar fazendo musculação. Ele acha que com 12 anos ele vai ficar daquele tamanho. Ele está crescendo. E o crescimento. Está na fase do estirão, né, doutor? O crescimento é horizontal. Aí você vai lá, dá impacto no cara, botando ele para fazer luta e musculação, peso na cabeça. Você vai acabar com o crescimento dele. Ele vai ficar um negocinho atarracado para fazer o quê? Você foge da realidade, da natureza humana. Humana.
Doutor, como que a gente consegue prevenir uma doença cardiovascular? Olha, é muito fácil. Exame de laboratório, avaliação da história periódicas, clínica. Né? O senhor faz exame pelo sangue também ou é só pelo check-up na hora ali? Exame de sangue. Exame de sangue. Exame de sangue, avaliar colesterol e tal. O grande vilão é o diabético, né? Isso, você colocou tudo que você quiser na história. Botou diabetes nele e essa pessoa é um vilão. Mas por outro lado, hoje com o tratamento do diabetes feito de uma forma mais otimizada, essa pessoa pode viver anos, porque a gente percebe que há uma melhora da aceitação do controle da glicemia. Eu trato diabetes há 40 anos e é uma dificuldade mudar a ordem de vida, né? Essa situação de a gente estar aqui fazendo essa apresentação se diz respeito a que a pessoa não tem que ter medo de cuidar e que hábito de vida é uma coisa que hoje tem um milhão de coisas. Se você quiser comer bacon, ovo, não sei o que, você come. Mas senão você vai tomar o suco, que também é bom. O que interessa hoje é qualidade da alimentação. Eu acho que quando eu nasci, a gente morava numa cidade pequena. Comia-se de tudo, né? De tudo, que também não tinha certas coisas. Mas muita coisa era orgânica naquela época. Tudo orgânico. Tudo. Não tinha geladeira, né, Alex? Não. As não carnes tinha. Também eram conservadas. Não. Peraí. Não tem geladeira, ele é moço ainda, velho. Ele tem energia elétrica na cara. Desculpa, gente, eu não aguento essas coisas. Ele nem deixa molhar o bico pra terminar a pergunta. É que eu ia falar pro doutor, antigamente, quando não tinha a geladeira, as carnes eram conservadas em banha e as pessoas não tinham um índice de infarto tão grande. Não é, e não tinha um índice de infarto tão grande, de doenças coronárias como existe hoje, por causa das gorduras, como o senhor já tinha dito. Mas vamos ser prático. Vamos ser prático com as pessoas. O senhor está muito polido, o senhor está com muita polidez como médico, né, para falar com as pessoas. Agora eu vou ser mais curto e grosso com você. O negócio é o seguinte, filho, aquela batata frita, esquece. Certo? Aquele ovo cheio de gordura que você come. Ovo é bom, mas tem bacon, que ser cozido. Bacon. O bacon. Tem nem o que tem a capacidade de comer macarronada com arroz. Só, ou dose de carboidrato no corpo, né, que gera açúcar. E açúcar vai engrossar o sangue. Isso. E supostamente pode lhe causar um infarto. Quase um cardiologista. Muito né? Nossa, olha o expert aqui. Então, meu amigo, você é criar vergonha na cara. Isso. Ser humano, quando tá fora, se você é aquilo que você come, já dizia o ditado, né? Sim. Tem que comer pouco para praticar o exercício, passar pelo cardiologista, seja você rico ou pobre, não importa a sua condição financeira, o mercado tá aí para te atender. Então, o que o doutor tá dizendo é o seguinte: quer viver mais, coma melhor. E quem come pouco, come de tudo um pouco. Exatamente. Pode comer um docinho. Não é, doutor? Mas come um petit assim, pequenininho, com um cafezinho depois do almoço. Café é bom pro coração? Eu acho o seguinte, uma coisa é o prazer, outra coisa é uma alimentação, vamos dizer, razoável. Porque o corpo humano, o que ele faz? Na hora que você se alimenta, ele metaboliza isso e guarda energia para a média de movimentos e média de atividade que você tem. Quando você aumenta o nível, a intensidade de exercício, ou atividade que você está fazendo no trabalho, o teu corpo começa a guardar mais. Porque o que você gasta hoje, ele já está pronto desde antes de ontem. Então o senhor é aquele que depois, se for comer um churrasquinho com o senhor, que tiver aquela picanha gordurinha, não pode comer, né? Come a gordura, tira a gordurinha. Vai ser até um pedacinho. O que tem um pedacinho só? É esse que tem que acaba acumulando gordura no sangue, né? Quando se comia tanto carboidrato, como você falou, era o tempo que pensava que a comida ia acabar ou que não tinha comida. É, tinha na época da depois a Segunda Guerra foi em 1945. Tem gente que eu estou de 55, 10 anos. Então, existe uma situação filosófica de um hábito de que tudo que se produzia não ia sustentar a população como um todo. Então, nós temos esse tipo de condição no teu subconsciente até hoje. Se comer, porque vai acabar. Não. Não vai mais acabar. Tá sobrando comida. Tá sobrando comida. O que a pessoa é trabalhar para ganhar bastante, para comprar comida com qualidade. Com qualidade. Trocar o óleo de soja pelo óleo de coco, por exemplo. Isso, né? Tomar um suco verde de manhã para dar uma limpada em todo o sistema dos órgãos do corpo. Agora uma pergunta também. Infarto em jovem, por que é fulminante? Na verdade, quando você vai... Esse sistema nasce com você. A possibilidade de uma doença, e quando ela acontece no jovem, porque ela é muito grave. Essa doença, quanto mais tempo ela fica, mais o teu corpo consegue arrumar formas de se virar com ela. Então, o que a gente chama de circulação colateral. Então, você fez um entupimento aqui, a tua artéria consegue dar a volta. Ela consegue fazer outras... Ela cria subterfúgios reajustes pra... Por lá. Se um infarto num paciente de 80 anos, até ele tem muito mais
situações. Mas a morte do infarto, na verdade, é por arritmia. Né? 30% poderia ter uma arritmia grave e morrer. Né? Então você pode morrer no infarto, não é especificamente só por aquela obstrução. Você faz uma arritmia grave num infartozinho pequeno e morre. Tá aí os cardiovessores, hoje em aeroporto, né, o DECA, ele chama, que é um desfibrilador automático, e que você coloca no indivíduo e consegue ressuscitá-lo. O negócio é comprar um desse. Não, o negócio é a gente investir na saúde, na alimentação, como você disse, e na prevenção, na né, prevenção. Doutor? Você viu que consultar, você quantos anos tem? Eu vou fazer 42. Então, você tá dentro do índice aqui, ó. Mas tá vendo? Eu me cuido. Até 55 anos de idade, que 40%, a maioria das pessoas morrem com 55 anos de idade para baixo. Sim. Mas quer dizer, passou dessa idade, a gente tá mais livre então do infarto? Olha, existe uma gama de coisas que ao analisar pessoalmente, eu vou dizer se o seu risco é maior que o dele. Exame de laboratório, a própria circunferência abdominal é importante. Hoje eu avalio muito mais a circunferência abdominal do que o peso. E o eletro, como o senhor disse. O eletrocardiograma. Que, gente, é indolor, em menos de 5 minutos já sai o resultado para o doutor. Sim. Então invistam em vocês, né, Alex? Com certeza. Invistam na prevenção, na saúde, consultem um cardiologista. Tem que ver o que está aqui dentro, gente, porque aqui é consciência. Foi bom você falar. Para fechar nossa conversa, que acabou nosso tempo, doutor Beretta, quais são os principais sintomas que estão levando a gente a um problema cardiovascular? Olha, hoje, como o acesso ao pronto-socorro, o acesso ao PA é muito rápido, qualquer desconforto torácico esquisito, ou até uma dor na região da boca do estômago, se você desconfiou disso, vai no PA, faça um eletro. E se o médico desconfiar mais, existe um negócio chamado protocolo de dor torácica. Você vai passar por uma escala de exames laboratoriais e eletrocardiograma seriado. Você ficou lá às vezes 12, 24 horas, não deu nada? Dê a mão para o céu que você ganhou na loteria. Doutor, obrigada. Foi um prazer. Deixa eu falar uma coisa, o senhor é uma pessoa muito agradável, viu? Muito obrigado. Alex é uma pessoa elegante. Muito obrigado. E muito agradável e inteligentíssima. Eu gosto obrigado. Doutor, muito obrigada. Foi um prazer tê-los aqui. Prazer conosco. É nosso. Sempre muito bem-vindo obrigado. Na cidade de Sorocaba, viu? Quem nasce em Capivari é? Capivariano. Capivariano? Capivariano. Chique, hein? E agora o Alex tem um recadinho pra gente.